Fala galera, vamos de novo aqui no CSGO Magic, mais um dia de aposta, 557 dólares, vamos subir um pouquinho, vamos ver até onde a gente consegue. Tá dando bastante vermelho, vamos colocar aqui até 1.2 e sair, mais safe aqui. Beleza, 591 dólares. Vamos tentar chegar aí nos 700, vai, 700 é um número bom. Agora deu um azul, 3.22, tá dando outro agora. Subindo um pouco de 3, ó, 3.34. Vamos de novo aqui no 1.2. Vamos ver o que que a gente consegue. Lembrando que a meta aqui é chegar nos 700, galera. Vamos lá. Vamos até 1.2. Fechou. Tranquilo. 628.55. Tá dando agora bastante azul, ó, 2.07. Vamos sair no 1.2 de novo. Tranquilo. Bora lá, bora lá. 1.2, 1.2. Fechou. 673. Falta só mais um agora, galera. Ó, 239 dólares. Vamos colocar aqui essa baioneta e essa USP. São 214 dólares. E vamos sair no 1.10 agora, que está perigoso. Muito azul, muito azul. Beleza. 694.76. Vamos colocar essa AK Fire Serpent aqui. Precisamos ganhar 6 dólares, né? 6 dólares. Então, 226 aqui, ó. 227, pegar essa Crimson Web aqui, precisa de 1.03. A gente sai no auto cash out e já bate a nossa meta aqui dos 700 dólares. Bora lá. É isso, galera. E finalizo o vídeo. Vamos lá. 1.03. Beleza. 702 dólares, é isso. Chegamos lá, bora lá pro vídeo então, galera. Aí sim, mano. Vou dar cara meio, velho. Matou bora, o bora. Rose igual ontem, puta que pariu. Dois. Liga, liga. Paredão. Nossa senhora. Nossa, eu sou muito ruim, velho. Dois B, costa. Vamos B aqui, Kazin. Eu até aqui, calma aí. Vamos, vamos. Mais um. Tá aqui na base CT. Bora. Embaixo. Abrindo por baixo. Abre, abre, abre. Indo lá com a bomba, galera. Fiz uma flash, Hicks. GA, entrou porta, eu acho. Porta tá aberta bom. Aí. Plantei rua. Ah, entrou porta, velho. É, pode ter um porta, sim. Final do bombe. Morto. Costa. Na B? Tá na B. Voltou. Tá pro Crins aí. Boa. Caralho, cara, não te matou o Guto. Não, eu plantei fechado pra ele, né? Mas ele veio atirando no que então? Em mim, mas ele teve que abrir muito, Rix.
Ele tava na porta, eu acho. A hora que eu Mas plantei. Antes de você começar a atirar, eu vi 5 tiros de 5-7, velho. Sim, ele não sim. Te matou nesse não, momento, porque eu tava fechado, ele tava tentando me acertar. Eu tava atrás da caixa, velho. Nossa, pra rua. Era no bom, velho. Era só ali no bom. Até o final. Sim, sim. Sei lá o que o cara fez. Vou bangar uma, vou bangar uma. Fiz a smoke, tá. Pode ir dentro da smoke. Tem. Parece que tem sim. Fez um tem, passo. Tem. Rua morto. Boa. Quem deu passa com nós? Foi. É ele aí. Boa. É isso, o chip é de ninguém, velho. Eu vou entrar meio aqui embaixo, se quiser pegar pezinho lona. Mas não acabou. Mac, velho. Eu dou pé pra alguém, se quiser. Dá pé aí. Tá, subo também. Sobe, tá no meio, os dois sobe. Passou um cara pro do... Cimento. Voltou a ver cimento. Boa. Mais um cara cimento, parece não? Duto. Ou duto. Um branca e um duto. Duto eu matei. Valeu. GW. Gutão, sua empresa me ajuda a investir no amor, velho. Essa é boa, hein? Microphone activated. Tem dois caras meio, dois. Passei duto já, velho. Tô atirando tá. Duto, velho. A gente tá desbocado. Eu vou fazer uma molo crins. Atirei no pé duto. Vazou, tem um cara na água. Linda Xande. Bomb agora. Tripla. BTT. Morto. Volta a ver, pilha. Moquei básico. Eu recuei que ele tá com 10 vezes. Ele foi pro bomb. Ah, tá também. Boa. Pode ter meio aí. Deu down. Toyota toma um tiro já cá. Tá abrindo, descendo a rampa. Eu tô miadaço, já vou tentar caçar aqui, velho. O cara voltou, velho. Foi guardar. Sim. Galpão 1. Azul 1. Armário e galpão. Oh. Armário do galpão e porta. Porta base TR. Pegou a K, voltou porta aí. Tá indo aí, Cef. Galpão agora. Boa. Qual o size gap da sua mira? Murilo FPS, só você digitar exclamação mira no chat. Nossa, gank do Yudi. Olha o 225 viewers, Yudi. Que isso, velho? Tá gigante, mano. Meu Deus, como o bichinho cresceu. Cresceu rápido. Bora, Xande. Valeu, Yudi. Xadrez. Morto, xadrez. Vai ter um duto. Tem um atacar. Vou atacar. Tô indo pra A, Kazin. Fica aí. Ela comendo B-Cross. O Yudi tá gigante, velho. 225 viewers. Obrigado, Yudi. Tamo junto, querido. Obrigado mesmo. Tô travado, meu. Nossa, bem... Tá. Vou ficar na base CT aqui mesmo. Nossa, tem uma máquina de lavar roupa aqui, mano. Que isso, velho. Vou entrar meio aqui. Pode ter cimento. Linda, Hicks. Tô junto, Hicks. Tá. Dado pro clear, goteira. Né? Goteira matei nada. Morto, alvo. Morreu. Porra.
Linda. Ô Cef, o Bezeira tá querendo saber se você tá ferido, mano. Eu? Sempre. Sempre, né? É, minha nova tag. Queridão. Microphone muted. Salve galera que veio do Yuji. Bem-vindos, cara. Espero que vocês curtam a live. Cimento. Cimento voltou branca. Tá bem no meio aí, velho. Pega ele. Boa. Tô vendo a minha mira, velho. Pega o C4 aí, vai ficar liga. Pra... Tem liga. Quando tem jogo da Liga Pro? A Liga Pro começou ontem, se eu não me engano. Hoje é dia 13. Calma, eu tô meio perdido. É, hoje é 13. A Liga Pro começou hoje, começa hoje. Eu não sei quando vai ser, quando vão ser os nossos jogos. Hoje começou a fase de grupos. Ligação GW. Ok, guarita. Eita. É. Passou já spa, velho. Smoke é minha. Smoke pra fora é minha. Vazou rua. Valeu, valeu, valeu. Nossa. Nossa. Essa foi uma respiração do Darth Vader aí, mano. Bem ofegante, eu diria. É, que isso. Microphone muted. O grupo de vocês foi bom? O nosso grupo foi bom. A Liga Pro só tem time bom, né? A gente vai pegar C4 Gaming. Putz, velho. C4 Gaming, não tô ligado mais quem. Preciso olhar. Peguei o Alp meio. Tem outro. Boa. Linda. Nossa senhora. Bankrath. Um do bomb da JK. Default. Morto. Porta aberta. CT. Tá. Peguei. Tá pra esquerda lá. Lá pra ver. Cabecinha? Não, tá pra baixo. Boa. Tem branco. Tem um pilha, moço. Tinha um cara na branca de Alpen que voltou, velho. Tá. Vamos, vamos. Explode, Rix. Vamos lá. Tô dando back agora. Tá. Mais um. Vai que eu vou ficar costa. Mais um bomb? Sim, escanteio. Eu escutei, velho. Default, velho. Tem um na base CT. Deu a volta, tá atrás da vermelha, na direita. Que isso, velho. Como tinha três ali, velho. Ô, louco. Caralho, velho. É esse. Só isso. Linda. Linda. Ah. Boa, Rix. Bora entrando. Cego. Bangou. Planta aí. Salvaram, tem rua aí, pá. 9 de vida. Tem um Jäger. Meu Deus. Só um? Só um meio. Pegou um M4 e correu fora. Tô com 9 de vida, hein, velho. Tá. Pegou a arma e correu fora. Estou guardando. Toyota 1. Não. Toyota 1. Se aí passar bomba, eu pego, véio. Rix, tá? Tá bom, tá botando aberto, né? Toyota voltou. Base CT. Caralho, mas esses caras não vêm, mano. Eu vou fugir por aí. Ele foi B. Aí tá bem miado, velho. Tá na árvore da B, velho. Tem um cara branca. É
Entrei também. Pode ter sim. Pode. Matei um B. Cimento morto, boa. B? Caí do outro aí na B. Eu matei o AK que guardou na B. Boa, Rick. Linda. Base CT, meio, base CT, vai. Parece. Acho que foi os outros, outros. Ai. Sala do. Esse cara foi fuzilado, cara. Nossa senhora, mano. Nunca vi tanto buraquinho no boneco. Sorteio do Macarambit tá louco, velho. Taylor Drone, valeu pelo seu sub 3 meses seguidos, meu querido. Tamo junto, viu, Taylor? Valeu, obrigado. Meu, acho que eu errei esse de novo, cara. Fica três. Errei. Banguei uma xadrez, vira. Lado smoke. Morto alvo. Será que não tá na smoke? Cabecinha, spy. Matei, acho que tem mais um, eu acho. Xadrez. Prince. Peguei o. Eu tô escutando passo na minha esquerda e é os caras, mano. É, fica meio. Tá. Galpão. Galpão tem um, velho. Galpão nada. Galpão. Só um B tirando. Galpão e porcos. 2B. Só dois. Só galpão dois. Mais, velho. Tem 3. Tem 3, nego, pra. Nossa, já viu, viu? 2B, então. 3 pra B, 3 pra A e 2B. Nossa, tô ruim, viu, velho? É o laço, é o laço, é o laço. Ah, oh, meu Deus. Beleza. Um meio embaixo. Smoke passagem. E nada lona por enquanto. Que tem um passo. Lona clear, boa. Fiquei com 3 de vida, velho. Saí do meio, guys. Tava clear lona, velho. Mano, deixei você solo aí, velho. Vou marotar em algum lugar. Tô com 3 de vida. Vai indo pro golpe. Marota pra A, marota pra A, Ricão. Tem um meio. Peguei atrás, na esquerda. Tá lá atrás. Vamos pegar a info aqui, Xande, que o meio é dele. Boa. C4. Tô com 59. Caminhada. Boa. Mais um. Já era, velho. Galpão. Pegou a C4, voltando base TR Walk. Piada. Tô nas costas. Boa, Seth. Ah, esse frag é meu, pô. Esse é meu. Já tava na captura, velho. Monstra. Dropa essa onde? Um pra. Dropa. Microphone muted. Valeu. Microphone. Que é isso, velho? Um. Nossa! Tem B. Boa, Hicks. Não tem mais. Cheguei B. Não? Toxic. Ah, não. Boa. Caminhada. Tá, eu tô de MP9, eu vou colar. Olha a rua! Ai, peguei Deus, rua. Filha da puta. Scout galpão. Não.
Lona, lona. Caralho, que susto, velho. Deploying flashbang. Affirmative. Tá na. Calpão. Flashbang. Tanguei. Entrou pro bomb. Incendiary. Como é direito da pilha? Direito da pilha. Tô com a. Bomb, bomb, bomb. Bomb. Ele não foi B, não? Parece que ele foi. Eu Toyota B. Sim, mano. Nossa, ele tá parede, mano. Meu Deus. O cara desceu todo mundo. O cara ficou paredão parado, velho. Essa tática é nova. Posições exóticas. Dropa um RX. Microphone muted. Thanks. Roger that. O cara me humilhou de scout na D, velho. Consegue o B? Não, não vê não. Tá. Tem um aqui. Quer flash? Abriu, porta abriu. Pode fechar. Melhor flash, porta. Tenta, flash onde? Porta? Nossa, o cara abriu, velho. O cara se fechou com a flash lá dentro. Um meio aqui, velho. E eu tô de MP9. Tem um cara meio embaixo, velho. Tem aqui. Cuidado do duto, ele pode mano, passar duto, velho. Né? Duto, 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 duto. Cuidado do duto aí, isso. Linda, galera. Ah, mano.